E você nasceu já numa família cristã, já nasceu presbiteriano? Não nasci. Esse é o negócio, eu nasci predestinado a ser presbiteriano, talvez. Eu nasci numa família batista. Batista. Foi uma coisa assim, a minha família inteira é batista tradicional. Família da minha mãe é batista, família do meu pai é batista. Eles se conheceram na igreja batista, as famílias eram amigas, aquela coisa assim. Uhum. Tenho tio pastor, tio diácono. Aquela... Quando eu fui para a presbiteriana, na minha família foi uma comoção. Assim. É mesmo? Mais ou menos, mas foi. Assim, uhum. Alguns... pô, mas eles batizam criança lá? Como é que é isso? Que história é essa? Porque, e assim, no fundo, eu brinco que eu fui para parar na presbiteriana por um motivo muito espiritual. Era perto de casa. Meus pais, eu era adolescente, meus pais frequentavam a Batista do Morumbi. Tá. A gente morava a 30, 40 minutos de carro sem trânsito. É puxado. Da Batista do Morumbi. E aí, eu era adolescente, não dirigia ainda, queria me comprometer mais com a igreja, com as pessoas da igreja. Eu falei, cara, tem uma igreja presbiteriana que é 5, 10 minutos a pé aqui de casa. Nossa. Então, vou ver qual que é. E aí, nessa de ver qual que é, fui num sábado à noite de jovens. E baita culto legal, um negócio assim super... Chamou sua atenção. Super chamou minha atenção. Algumas Você tinha quantos anos? Eu tinha 17. 17 para 18. Eu tinha 17, E aí, fui no culto de jovens, não fui no culto de adolescentes. Fui no culto de jovens, era uma galera um pouco mais velha, mas alguns deles eu já conhecia. Uhum. Não eram amigos, mas eram pessoas que eu conhecia da escola, assim, sabia quem era. E foram muito acolhedores. Esse acolhimento foi o que me fez ficar. Poxa, que legal. E aí, mas você foi só você ou seus pais foram também? Não, aí foi o seguinte. Eu fui no sábado à noite, no domingo de no sábado à noite eles falaram, você tem que vir amanhã. Que amanhã, no domingo de manhã, você vai gostar. Vem para a escola dominical. Eu achei aquilo muito esquisito. Uhum. Porque... eu sou de igreja faz tempo. Sim. No culto de jovens, o cara fala, não, legal é a escola dominical. É muito estranho. Não é comum, né? Essa escola dominical Sim. deve ser muito boa. É, e foi boa mesmo. Uhum. Não era assim um negócio para o cara falar que legal é amanhã, mas foi boa mesmo. Né? Era alguém muito nerd que te abordou ali. Na real, a gente tinha uma relação com um dos presbíteros ali, que era o professor da escola dominical. Eu ainda não tinha essa relação, vim até depois, mas que era uma relação de mentoria. O cara é muito bacana. Foi o cara que me ensinou teologia no começo, assim. Uhum. Foi o cara que me introduziu a esse mundo, o Paulinho. E aí o que aconteceu? No dia seguinte eu fui, comprei a ideia, né? No domingo de manhã eu fui. E era o culto primeiro, 9:30 da manhã. Depois, das 11 e meio-dia, era a escola dominical. Então eu fui pro culto. No culto, aquela coisa de igreja, pastor lá na frente, ainda na época, a IP Alfa ainda era uma igreja mais ou menos pequena. O pastor lá na frente vira, quem está nos visitando pela primeira vez e tal. Eu sentei, eu fui sozinho, sem meus pais. Até avisei, né? Falei, hoje vocês vão lá no Morumbi, eu vou aqui do lado e tal. O pastor virou e falou, olha, quem está aqui pela primeira vez pode levantar, falar o nome, de onde veio e tal. E eu sentei do lado de dois dos caras que eu tinha conhecido no dia anterior e tal. E eu levantei. É o normal. Uhum. Eu sou de igreja. Eu não fico Sabe constrangido. O protocolo todo. Exatamente. Eu não sou o tipo... Estou acostumado a ser humilhado. Exatamente. Normal, né? Levantei. E nisso que eu levantei, eu ouvi... os dois conversando entre si do meu lado, sentados, né, falando baixo um com o outro, um virou para o outro e falou assim, ih, olha lá, o cara levantou, ele acha que é visitante ainda, fizemos alguma coisa de errado. Brother, aquilo ali foi... porque eu estava vindo de um contexto de mega igreja, que ninguém sabia quem eu era, para onde eu ia. Entendi. Amo a Batista do Morumbi, o ministério... É uma igreja grande. Um ministério que me ajudou muito. O fato de ter crescido ouvindo as pregações do Ari Veloso, que era um pregador de primeiríssima linha, também me ajudou de modo formativo na minha fé, no meu jeito de elaborar as coisas, no meu jeito de falar, inclusive. Então, eu sou muito grato ao Ministério da Batista do Morumbi, mas o fato é que, naquele contexto, dentro da minha realidade,
eu entrava lá como um desconhecido e saía de lá como um desconhecido. E para um adolescente entrando na fase de jovem, isso é uma parada que faz diferença. Pertencimento, né? Sensação de pertencimento, grupo, tal. E aí quando o cara fala, ou oh, fizemos alguma coisa de errado, o cara ainda se sente visitante. Com um culto. Com um culto, né? Falou meio brincando, mas assim, aquilo ali me ganhou. Aquilo ali. Olha só. E esse cara virou meu padrinho de casamento depois. É mesmo? Esse cara que falou isso virou meu padrinho de casamento depois. Mas essa situação toda falou, não, eu vou ficar. Eu não estava muito preocupado com diferença de doutrina na Sim. época. Qual que é a diferença de presbiteriano, de batista, de assembleiano? O que eu sabia que tinha ali uma igreja de gente que estava a fim de aprender. Depois eu fui na aula com um presbítero que dava aula muito bem, muito bem. E gente que estava a fim de amar Jesus Cristo e gente que me recebeu, que me acolheu e que para mim aquilo... daquele jeito, naquela intensidade, era uma novidade. Para mim, aquilo daquele jeito, naquela intensidade, era uma novidade num ambiente de igreja. Eu tinha esse acolhimento na minha galera do futebol, eu tinha esse acolhimento em alguns amigos da escola, mas na igreja eu não tinha experimentado aquilo ainda. Entendi. É doido isso, porque quando você olha o ID, né? Mateus 28, 18, vão e façam discípulos, né? Então, muito claro ali, um discípulo de Jesus, então claramente você vai apresentar essa pessoa a Cristo, né? Dizer para ela, vamos começar a seguir Jesus, mas na sequência ele fala, e batiza eles, né? E esse batizar, é possível a gente ter um olhar assim, né? De tipo, integra ele na comunidade. Perfeitamente, porque, é isso. Porque batiza em nome do Pai, então agora ele é irmão agora. Batiza em nome do Filho, agora ele é um membro do Cristo, né? E batiza em nome do Espírito, agora ele é uma pedra viva nessa morada. Então, eu brinco com os caras assim, é o ritual para entrar na gangue, entendeu? Mas perfeito. É esse fato de tipo, apresenta ele para Jesus, mas apresenta ele para a igreja. Faz ele sentir parte daquilo ali. E tem uma história, o Francis Chan conta que ele, quando ele liderava a primeira igreja lá, que era uma mega church, né? Ele, um cara que era de uma gangue da cidade, aceitou Jesus. Ele aceitou Jesus e tal, e eles tiveram a honra de batizar o cara, né? Sim. Então, no batismo do cara foi um negócio assim, pô, o cara que era da gangue lá tal, foi batizado, né? E aí ele falou que passou depois do batismo, assim, passou meses, o cara sumiu. Não foi mais pra igreja e tal. E aí, um dia, ele andando na rua, encontra o cara. Fala, pô, cara, você sumiu, você, né, tava na igreja e tal. Aí ele falou assim, poxa, eu dei uma decepcionada e tal. Aí ele, mas por que aconteceu e tal? Ele falou, não, porque eu batizei, né? E eu tinha entendido. Eu quero fazer parte disso aqui. E eu entendi que o batismo era o caminho de eu fazer parte dali. Aí eu batizei, entendeu? Mas não, eu comecei a perceber que na gangue eles eram mais fiel um ao outro do que ali. Tá, é dura, né? É difícil a gente... E aí ele usa isso para falar disso. Cara, entendeu? A gente precisa parar e pensar isso que você tá falando, né? De tipo, cara, como é que a gente faz para ter isso?